hoje uma ótima quinta. Fique em paz e até amanhã. CETV, primeira edição. Oferecimento. AP Vita. Faz bem pra você. E Universidade de Fortaleza. Entre as melhores do mundo. Ei, você achou que não ia ter São João, né? Pois estamos aqui nesse cenário lindo dessa festa, desse São João, do Ceará Solidário, do Sistema Verdes Mares. Ó, convido você pra acompanhar todos os bastidores desse forrozão. Se liga! Jornal Hoje. Oferecimento. Universidade de Fortaleza. Entre as melhores do mundo. Olá, boa tarde. Um dia depois de...